faz esta coleção, quais foram as suas maiores inspirações? Desta vez a inspiração e a coleção chama-se 2D, uma vez que hoje em dia tudo é em 3D, os filmes são todos a 3D, nós já não sabemos o que é a realidade, o que é a fantasia, o que é a ficção. Vamos a uma sala de cinema, parece que estamos dentro do filme, e eu achei interessante voltar um bocadinho ao passado e depurar um bocadinho e simplificar um bocadinho as coisas, e por isso pronto, eu parti dessa inspiração das duas dimensões, em que a maior parte das peças são de facto a duas dimensões, são quase reduzidas a quadrados e a retângulos, que depois, colocadas no corpo através de ranhuras onde o corpo entra, ou de buracos onde entram as mãos ou a cabeça, se tornam peças de roupa.